Tinha que bater nosso tutita. Ontem, hoje, eu lhe traio de 15. Olha as criancinhas, de novo, mais crianças. Então, pessoal, hoje eu tô aqui no parque Vedenha. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Hoje vamos passear, finalmente eu comprei minha roupa de frio. Posso sair na rua de boa, entre aspas, né? Então esse aqui é o parque, acabei de chegar. Vamos começar aqui. Eu vou andar pra esse lado, porque aqui tem esse hotel. O nome desse hotel é Cosmas, em russo, Gastinitsa Cosmas. Eu quase fiquei aqui nele. Pesquisando pela internet, eu encontrei alguns hotéis e esse aqui foi um deles. É um hotel enorme. Já já eu vou chegar lá para mostrar para vocês. Beleza? Então vamos andando aqui por enquanto. Relativamente fácil e rápido de chegar aqui, tá? Olha a visão, bem bonito. Gostei bastante daqui. Ali tem uma roda gigante. Daqui a pouco a gente vai lá perto. Até onde eu sei, é a maior roda gigante da Rússia. E eu acho que também é a maior da Europa, né? Aqui tem várias coisas que são as maiores da Rússia, as maiores de Moscou e também as maiores da Europa, né? Algumas coisas. Então vamos andar. Olha só que bonito. Tem um foguete ali na ponta. Hoje dei sorte, pessoal. Hoje eu dei sorte porque saiu um solzinho aí, né? Tá mais ou menos ensolarado, apesar do sol ainda tá frio. Mas dá pra andar na rua. Eu nem ia fazer nada hoje, mas eu aproveitei que tá sol, né? Então, vamos lá. Ó, tô chegando já aqui no hotel. Vou dar a volta por aqui, mostrar pra vocês. Olha só, aqui em Moscou sempre tem vários eventos. E aí eles colocam os cartazes. Esse daqui é bem legal. Eu tava assistindo pela internet quando eu ainda tava no Brasil. Muito top. Em todo lugar tem esse bicicletário, onde você pode alugar uma bicicleta ou você pode alugar também um samakat, né? Samakat, como é que se traduz? É patinete em português. Isso aí, pessoal. Uma ambulância aqui, ó. Olha lá, falei do samakat, né? Do patinete. Já tá ali na frente. Então, beleza, pessoal. Vamos andando. Não sei de que lado é melhor pra mostrar o... Ah, vou mostrar daqui mesmo. Ali tá o hotel que eu falei. Gastinitsa Cosmas. Engraçado é que em todo lugar tem anúncio, né? O anúncio deles é de ótima qualidade, pelo que eu percebi aqui. Também é bem bonito. Dá pra ver. Legal. Esse hotel aí, pessoal, na época da União Soviética, era um hotel de pessoas muito importantes, né? Era um hotel, por exemplo, de políticos, de economistas, de pessoas aí desse porte. Hoje em dia é um hotel mais comum. Se você for brasileiro, você pode ficar lá nele. Se você for estrangeiro, pode ficar nele de boa. Só que ele é um pouquinho velho, tá? Eu não gostei muito dele porque ele é um pouquinho velho. Fora isso, é legal. Fora isso, é um ótimo hotel. Então vamos lá, vamos passear por aqui. Vários turistas, né? Aqui tem uma barraquinha de coisa aí pra comprar. É legal, em todo lugar que eu vou tem um banheiro público assim. Aqui tem um anúncio, ó, do gatinho aí, ó. Predanast nezavisitat parode. Não dá, vai, paidão. Pessoal, aqui eu já percebi que o pessoal olha mais pra mim. Lá no centro de Moscou, quase ninguém olha pra mim. Tá todo mundo acostumado já com pessoas negras. Só que aqui o pessoal olha mais pra mim. É, eu tava um dia lá no hotel, eu tava no restaurante e tinha uma menina com um menino almoçando. Eles me viram, aí começaram a tentar tirar foto escondida. Só que eu percebi, na hora que eu olhei pra ela, ela tava com o celular apontado pra mim, ela ficou com vergonha. Mas eu fiquei com vontade de falar que, cara, pode tirar foto à vontade aí, eu não me importo. Não ligo, pode olhar pra mim, pode tirar foto, pode fazer o que quiser, não tô nem aí, pessoal. Então, ó, deixa eu filmar aqui. Olha lá o que temos aí, ó. Muito bonito tudo aqui. Olha lá. Não sei o que é aquilo ali. Acho que não é um metrô, deve ser um tramvai. Deve ser um bondinho. Mas aqui em Moscou tem muita infraestrutura de transporte. Em qualquer lugar tem estação de metrô na cidade inteira. Tem muita estação de trem também. Tem aquele tramvaizinho ali, ó, que tá passando.
Olha lá os dois, o branco e o azul. Então, até mesmo conversando com os taxistas, eles me falam que simplesmente os meios de transporte em Moscou são imbatíveis. Não tem melhor, não sei se tem melhor na verdade, mas eles falam pra mim que são imbatíveis, é muito bom, não tem o que reclamar. Então disso aí eu também não falo nada, muito bom realmente. Deixa eu ver se dá pra atravessar aqui a tempo. Olha o tanto de criancinha. Não sei se deu tempo, acho que não. Eu vou ter que esperar. E agora volta. Estão fazendo alguma coisa aqui, não sei o que é, mas eu acho que deve ser pro inverno, né? Essa praça aqui é muito bem visitada lá em dezembro. Aqui em dezembro vai ter o que eles chamam de Katok, é uma pista de patinação de inverno, a maior da Europa também. E aí eles já começaram a fazer a montagem dessa pista. Então depois a gente volta aqui, eu quero aprender a andar de patins, eu acho que eu vou vir aqui, que deve ser bom pra isso. Então vamos lá, vamos ver se tem alguma coisa de interessante aqui hoje. Olha, o lado bom é que aqui tem coisa pra comprar. Se eu ficar com fome, eu vou passar em um desses aqui. Eu sei que aqui tem milho. Eu vi uma moça passando ali comendo milho, lembrei do Brasil. Também tem. É, aqui tem muita construção hoje. Minha amiga falou pra mim que não seria muito bom vir aqui hoje porque tem muita construção. Eles estão fazendo reforma e estão começando a colocar as coisas aí, né, de Natal e Ano Novo que vai ter. Então realmente tem muita construção, mas mesmo assim tem muita gente. Então beleza, vamos andar por aqui. Eu vou voltar em Moscou depois, tá pessoal? Agora estamos aqui em outubro. Eu vou para São Petersburgo em novembro e vou passar um tempo lá, uns 22 dias. Depois, em dezembro, eu volto para Moscou e vou passar dezembro inteiro aqui. Então, vai dar para ver bastante coisa aqui em dezembro, com neve e com tudo, né? Tem uns cartazes aqui cheios de animais, vários animais diferentes. Ó, para ser bem sincero, não sei para onde eu tô indo. Não sei o que me espera, mas vamos andando aí, vamos ver o que acontece. Aí, já começaram a aparecer algumas estruturas. Tem aqui a bandeira da Rússia, tem essa estrutura aqui. Bonita, na verdade todas elas são bonitas aqui na Vedenha. Tem aqui ó, QR Code para quem quiser dar uma olhada. Muito legal. Tem aquele pavilhão ali também da Armênia. Aqui tem vários pavilhões das antigas repúblicas da União Soviética. Então tem pavilhão da Armênia, tem de outros estados aí também. Vamos andando, vamos ver aqui o que temos. Olha lá a roda gigante que eu falei. Atrás da roda gigante tem aquela torre que dá pra ver lá do meu hotel. A torre do Putin que eu falo, né? Onde tem a bandeira da Rússia. Quase que eu ia falando a bandeira do Putin, porque aqui na Rússia, pessoal, deixa eu falar pra vocês. Eu tava conversando com um taxista e ele falou pra mim que o Putin hoje em dia, ele já é considerado o país, ele já é considerado a Rússia. Então ele falou pra mim que na opinião dele, o Putin não é mais uma pessoa física, né? Ele é a Rússia. E sem o Putin não existe Rússia, na opinião do taxista. Foi o que ele falou pra mim. Turistas chineses ali. Olha, aqui é bonito, pessoal. Vou mostrar pra vocês aqui agora. Olha aí, aqui já tem mais coisa. Ali parece que vai ter algum show, cara. Tem um palco ali, ó, sendo construído. Então, provavelmente, deve ter algum show ali. Olha só aqui o pavilhão da Armênia. Tem uma música tocando aí. Vai acabar com o meu vídeo, né? Meus direitos autorais. Aí pessoal, aqui tem uma placa dizendo que
não dá pra passar por ali porque tá em reforma, né? Estão fazendo ali alguma coisa. Então realmente não dá pra ir pra lá. Mas pra cá dá pra ir. Então vamos pra cá. Já falei pra vocês e vou falar de novo. A primeira coisa que eu percebi ao chegar na Rússia foi o nível de cuidado que eles têm com a cidade. Sempre tudo muito limpo e sempre tem alguém trabalhando pra deixar a cidade naquele perfeito estado. Aqui também tem uma fonte, só que está desativada. No inverno ela é desativada, no verão sempre funciona. O lado ruim é que tem muita música por todo lado, então isso corre o risco do meu vídeo ser desativado, a monetização. Passei ali, tinha uma criancinha no carrinho. Ele olhou pra mim e perguntou pra mãe dele o que eu tava gravando. Mas pelo menos deu um sorrisinho. Aí, cheguei onde tem o foguete, mas não dá pra ver nada. Tá tudo sendo reformado. Aqui vai ter Katok na Vedenha. É, tá escrito aqui, ó. Eu acho que vai ter a pista de patinação. É, eles estão montando aqui agora. É, vamos pra esse lado aqui. Pessoal, já que não tá dando pra ver nada aqui, então eu vou voltar aqui, lá no inverno. Em dezembro eu volto e a gente vai conseguir gravar mais coisa. Tem que esperar ficar pronto aqui. Esse vento frio continua me impedindo de falar, não consigo falar direito. Porque não dá pra abrir a boca direito no frio. Você falar um pouquinho até que vai. Pera aí, vou pra lá. Falar um pouquinho até que dá pra você falar, conversando com um amigo e tal. Mas gravar um vídeo onde você fala muito já começa a ficar desconfortável. Não dá pra abrir a boca direito. Ó, vou mostrar pra vocês. Aqui desse lado tem essa nave. Acho que muita gente já conhece, né? O pessoal aí que tá inteirado na Rússia já conhece. Mas vamos passar por lá. E aquela torre ali, atrás, como eu falei, é aquela torre que dá pra ver lá do hotel onde eu tô alojado agora. Cheguei aqui no Moskvarium. Isso aqui é um aquário gigante em Moscou. Vamos passar por ele. Lá dentro deve ser legal, deve ter alguma coisa pra ver. Mas primeiro vamos pra cá, pra esse lado, vamos ver o que tem aqui. Eu sei que aqui dentro, em algum lugar, tem uma maquete gigante de Moscou. Queria saber onde é. Ó, uma coisa interessante aqui, ó. Aqui em Moscou, por todo lado, tem esses aparelhos onde você pode pegar um carregador portátil pra recarregar o celular. É bem baratinho, você paga aqui, pega um aqui nessa maquininha e pronto, recarrega o celular. Depois que terminar, você encontra outro posto desse. Aí você devolve a bateria externa e pronto, é isso aí. Isso aí são aqueles power banks. Então por enquanto a gente procura os outros lugares interessantes aqui desse parque, queria falar pra vocês o porquê que eu tô aqui na Rússia. Muita gente me manda comentários pedindo pra fazer isso, pra fazer aquilo, pra encontrar o povo do amigo, né, os amigos aí que eu fiz na internet. E aí eu queria falar pra vocês que a maioria das pessoas que eu conheço, que eu conheci na verdade no amigo, eles não são daqui de Moscou, eles são de outras cidades. Então não tem como encontrar todo mundo. As cidades aqui na Rússia são muito distantes, né, porque o país é grande. Então eu conheço gente de vários estados, digamos assim, da Rússia, e não de Moscou, e não de São Petersburgo. É claro que eu conheço também algumas pessoas de São Petersburgo e Moscou, só que a maioria não é daqui. Então, resumindo, não dá pra conhecer todo mundo, não dá pra visitar as meninas aí que vocês falam nos comentários, né? Thiago, vai visitar não sei quem, vai na casa de não sei quem, marca um encontro com não sei quem. Pessoal, elas não moram aqui em Moscou, tá? Moram tudo em outras cidades. E dessa vez, ó, deixa eu gravar. E dessa vez eu vou ficar apenas em Moscou e São Petersburgo.
Então não adianta pedir, não tem como. Da próxima vez que eu voltar aqui em Moscou, aí eu vou visitar essa galera aí que mora em outras cidades, tá? E eu acho que isso vai acontecer, porque eu falei pra vocês aí no canal do Valeu Demais, né? Daquela função que a gente tem aqui no YouTube. E muitas pessoas fizeram contribuições financeiras. Então isso significa que se vocês continuarem, eu vou poder retornar à Rússia em breve. E da próxima vez que eu retornar, eu vou visitar outras cidades que não sejam Moscou e São Petersburgo. E aí sim vai ser bem maneiro, beleza? Então, pra quem quiser me ver na Rússia de novo, conto com a ajuda de vocês, vai dar certo, beleza? E aquela torre que eu falei tá bem ali na frente. Acho que agora dá pra ver ela melhor, tá? Mas acho que eu vou seguir pra lá. Pra lá deve ter alguma coisa. Aqui por enquanto tem uma galera trabalhando. O pessoal limpando tudo aí que eu falei pra vocês. Eu vou lá pro outro lado onde tem a maquete. Que eu acho que tá lá, não sei. Vamos ver. Muito bonito por enquanto. Enquanto ainda tem verde, né? Tem árvores. Daqui a pouco no inverno eu acho que não terá mais árvores como essas aqui. Mas por enquanto tem algumas, então tá bom, né? Vamos por aqui, ó. Olha aí a torre de perto como é que é. Mais ou menos de perto. Não tá tão perto assim, mas dá pra ver. Ah, pessoal, eu acho que o parquinho tá aberto. Dá pra entrar. Só que não tem gente, né? Pelo menos a porta tá aberta aqui, ó. Mas eu acho que tem que pagar, aparentemente. Olha aí, ó. Muito legal. Aí, será que pode adulto ou só criança? Porque isso aqui pra mim seria um parque de diversões. Aí, vamos andando por aqui. Eu vi que tem muita gente nos comentários pedindo pra eu me encontrar com as russas que eu conheço. Pessoal, eu vim pra Rússia pra realizar um sonho. Enquanto isso, vou mostrando pra vocês. Sonho esse de visitar algumas cidades da Rússia. Sonho de visitar Moscou, de conhecer os pontos turísticos, de conhecer a cidade. Eu não vim aqui pra Rússia necessariamente pra conhecer pessoas e muito menos pra correr atrás de mulheres, tá? Se eu conseguir realizar esse meu sonho hoje, não foi porque eu corri atrás de mulheres. Eu só consegui realizar esse sonho porque eu fui muito focado, estudioso e trabalhador. Em nenhum segundo eu foquei em correr atrás de mulher. Por isso que eu consegui chegar aqui com o meu próprio esforço. E também com o meu próprio dinheiro, sem patrocínio nenhum. Tá? Então não adianta vocês ficarem me pedindo aí nos comentários pra correr atrás de mulher, correr atrás de meninas. É claro, eu me encontro com elas, só que ninguém fica sabendo de nada, porque eu não quero ficar aqui expondo ninguém na internet, né? Expondo todo mundo aí que eu saio, que eu consigo conhecer. Não quero fazer isso. Na minha opinião, o que ninguém sabe, ninguém estraga. É por isso que eu não vou sair postando pra vocês aí tudo que eu faço na Rússia, com quem que eu tô saindo, com quem que eu não tô saindo. Então, como eu falei pra vocês, eu não sou esse tipo de pessoa. Olhem só os patinhos nadando nessa água congelada. Deve estar muito frio aí pra eles. Ah, mas se estão aí é porque aguentam. Legal isso aqui, ó. Dá pra ficar aqui o dia inteiro olhando a visão bonita do outono aqui na Rússia. Não fiquem me pedindo pra ficar procurando mulher, pessoal. Eu não sou mulherengo, não fico correndo atrás de mulher o tempo inteiro. Eu falei pra vocês, só consegui vir pra Rússia porque eu não corri atrás de mulher. Na minha opinião, o homem que corre atrás de mulher o tempo inteiro, ele tá fadado ao fracasso, ele vai se dar muito mal na vida, vai perder tudo. Conheço vários homens aí que perderam tudo porque correu atrás de mulher, porque só pensou em mulher o tempo inteiro. Então pra mim, tem coisa mais importante na vida do que isso. Não quer dizer que se aparecer uma russa interessante na minha vida, que eu simplesmente vou descartar ela, isso não vai acontecer. Mas o que eu quero dizer aqui é que eu vejo muitos comentários de pessoas me pedindo pra correr atrás de mulher e eu não sou esse tipo de pessoa, tá? Então, comigo não rola, pessoal. Eu tô aqui pra outra coisa. Claro que eu conheço também muitas meninas aqui, vou me encontrar com elas,
Só que não quer dizer que eu vou gravar. Esses dias mesmo, uma russa aí entrou em contato comigo pra gente andar pela cidade. Então a gente vai se encontrar pra passear pela cidade sábado ou domingo. Olha só que bonito. Achei um lugarzinho aqui bacana. Então a gente vai sair pela cidade, vamos conhecer, ela vai me mostrar diversos locais interessantes. E para que vocês fiquem sabendo, tá? Porque o pessoal fala: Thiago, você tem que ter coragem. Thiago, você tem que deixar de ser tímido. Não é questão de coragem e nem de timidez. É questão de vida pessoal, que eu não quero simplesmente ficar expondo todo mundo aqui e muito menos viver a vida correndo atrás de mulher. Beleza? Não tenho nada contra nenhuma mulher. Não tenho nada contra relacionamentos, não tenho nada contra os objetivos e planos dos outros. Eu sei que tem muita gente aí, muito homem principalmente, que vem pra Rússia só pra correr atrás de mulher. Você faça o que você quiser, não tô nem aí. Não julgo isso de forma alguma, não acho isso errado. Só estou falando que, na minha visão e no meu jeito de ver a vida, né, o meu objetivo não é esse. Beleza? Então só esse anúncio aí eu queria dar pra vocês, tá? Pra que vocês fiquem sabendo o que eu vim fazer na Rússia. Beleza? Olha, aqui tem mais uma praça interessante. Vamos andar por ela. E aí eu vou mostrando pra vocês. Gostei daqui porque é muito bem arrumadinho. Claro que tem muitas folhas no chão, mas não há o que fazer, né? Realmente tá na época aí da queda das folhas, então vai ficar tudo meio assim, ó. Mas contanto que seja sujeira, né, entre aspas, sujeira de natureza, tá tudo bem. Só não pode ser sujeira humana. E aqui tem uma plaquinha dizendo que não pode nadar. Mas por que será que não pode nadar? Kupatsa zaprishino. Ué, não tá dizendo porque não pode nadar, só tá dizendo que não pode. Será que a água é suja? Deve ser. Não sei, mas também quem é que vai nadar num frio desse? Só no verão. Espaço legal, né? Só que não tem pessoas aqui. Tá todo mundo pra lá, lá do outro lado. Bom, mas aqui eu achei um ótimo lugar pra se passar um tempo. Por que que não tem gente aqui? Aí eu fico aqui deitado, de boa, descansando, passeando. Incrível, cara, incrível como aqui sempre tem parques. Em todo lugar que você vai tem um parque pra você descansar, pra você olhar a cidade, pra você conversar com os amigos. Outra coisa que pedem pra eu fazer aqui em Moscou é fazer vídeos onde os russos reagem a um brasileiro falando russo. Na verdade, há um negro falando russo. Só que, pessoal, eu falei pra vocês lá no Instagram, né? Não sei quem tá acompanhando, mas lá eu mostrei que aqui em Moscou tem vários negros, tá? Principalmente negros da África. Tem muito aqui, cubano, negro, pessoal que vem estudar aqui na Rússia, em Moscou. Vem negros de Moçambique, negros também de Angola. Então aqui o pessoal já está acostumado, ninguém reage de forma alguma, ninguém reage com surpresa, porque já tem bastante, né? Tem bastante negro por aqui, então não adianta eu fazer vídeos de russos reagindo ao ver um negro, porque ninguém reage. Que visão bonita daqui. Olha aí, mas está contra o sol, então no vídeo não fica tão bom assim. No vídeo tem que ser dessa forma. Já que eu tô aqui em Moscou, eu quero fazer vídeos de viagem, vídeos diferentes. Eu quero fazer vídeos visitando locais turísticos, mostrando. Eu quero também fazer pra mim, tá? Porque eu quero ter essa recordação no meu canal pra quando eu tiver uns 50 anos de idade eu voltar aqui no canal e ver como foi a minha primeira viagem à Rússia. Pra mim isso seria muito interessante, né? Quando eu tiver uns 50 anos aí, poder ver todo esse documentário que eu tô fazendo sobre a minha primeira viagem à Rússia, né? Realizando um sonho. Então, para mim é muito mais interessante fazer vídeos dessa forma, registrando a cidade,
como que é a cidade de Moscou em 2023. Aí eu vou poder olhar essa cidade no passado, né? Digamos que em 2050 eu vou ter um vídeo de Moscou em 2023. Isso pra mim não tem preço, é muito interessante fazer esse tipo de coisa. Então eu não me interesso muito em fazer vídeos, sei lá, interagindo com os russos, entrevistas. Eu não quero fazer isso aqui na Rússia, tá? Pra ser bem sincero. Pra mim, se eu quisesse, sei lá, conversar com russos e fazer vídeos, isso aí eu posso fazer no Brasil. No Brasil, do conforto do meu quarto, eu posso entrar nos sites e fazer vídeos conversando com russos. Mas já que eu tô na Rússia, eu quero fazer o que eu só posso fazer na Rússia, que é mostrar a cidade pra vocês, mostrar a minha experiência, falar um pouco do que eu sei e também gravar e ter tudo isso aí recordado, né? Gravado no canal, que é pra depois eu ver e saber como foi. Olha, aqui tem mais um parque interessante, bonito, natureza. Legal, né, que no meio da cidade tem bastante natureza. Não precisa ir muito longe para encontrar umas árvores assim e passar um tempinho na natureza. Tô andando aqui de patinete, que é mais rápido, tem um pessoal aqui jogando, tem umas paralelas ali para você fazer exercício, a barra também. E tem uma galera aqui treinando, hein, pessoal. Mesmo no frio, tem gente que treina. Olha que interessante, aqui também tem esse, como eu posso dizer, equipamento. Tem um pneu aqui no chão, galerinha treinando. Eu só não vou treinar também porque o frio tá demais. Minha mão já tá congelando, ó, minha mão como tá vermelha. Eu tô aqui na rua faz um tempo, então acho melhor entrar em algum tipo de... algum lugar que eu possa entrar, qualquer um que seja, só pra esquentar um pouquinho. Mas foi bom saber, né, que tem uma pracinha aqui, muito bem arrumadinha. E tem muita coisa pra fazer. Real, realmente legal, gostei. Então vamos lá. Olha aí, pessoal, o tanto de criancinhas. Tem muitas criancinhas que vêm aqui nesse parque. Eu acho que deve ser da escola. E aí as professoras trazem eles aqui. Tem um turista e tem a moça que tá guiando eles. Eu percebi que os russos não são tão altos assim, não. Muita gente me pergunta nos comentários se os russos são altos. Nem tanto. A mesma altura dos brasileiros, eu diria. Eu não sei oficialmente qual seria a altura dos russos, mas a minha percepção aqui andando pela rua é que o pessoal tem uma altura normal. Inclusive no Brasil, eu constantemente achava pessoas muito mais altas que eu. Aqui na Rússia, nem tanto, tá? Aqui na Rússia o pessoal tem uma média mais parecida com a minha. A minha altura é 1,72. Então, principalmente as mulheres, tá? Não são tão altas aqui em Moscou, não. E na Rússia também. É, de vez em quando tem uns homens super altos, assim como em qualquer país, né? Sempre tem exceção. Mas é isso aí. Não são tão altos assim, não. Ali tem o terminal do ônibus. Esses ônibus azuis aí que vocês veem são ônibus elétricos, né? Moscou tem um plano de fazer com que toda a frota de ônibus de Moscou seja elétrica. Eu acho que eles já estão quase lá. Tem mais ou menos, tem mais de 800 ônibus desses aí, né, rodando, ônibus elétricos. E eu vi na internet que até mesmo o prefeito de Moscou, ele quer fazer com que até mesmo os carros sejam elétricos. Eu esqueci qual é a data, mas ele colocou uma data para isso aí, não sei se é 2036, algo do tipo. Ele quer que todos os carros de Moscou também sejam elétricos. Ah, tô escutando uma música, não sei de onde vem. Cadê? Não sei. Ué, cadê a música? Será que é alguém cantando? Música.
Ah, deve ser uma caixa de som. Cadê o cantor, cara? Não tô vendo. Cadê o cantor dessa música? Não consigo ver. Ué. Ah, ele tá lá do outro lado da rua. Я его до полцены отдал бы. Я его брал за 200, но отдал бы даже меньше. За 90 отдал бы. Итак, удачи. Вот и осень. И дождь в окно стучит, и снег в окно стучит. Вот и осень. И улетают птицы. Вот. А, ребята, вы хорошо танцевали. Я вас запомнил. Да. Удачи вам, ребята, позитивчи. Дай Бог вам, молодой люди. Agora encontrei o cantor. Olha as criancinhas, de novo, mais crianças. После санкций бизнес в России как? E agora nós estamos fazendo o passeio de carro por Moscou. Eu tenho um amigo russo que conheci no Omigo, ele se ofereceu para me apresentar a cidade e também comer em um restaurante. Então ele pegou o carro e foi lá no meu hotel me buscar. Esse meu amigo também tem empresa na Rússia, eu perguntei para ele como está a situação no país depois das sanções. Ele falou que no começo todo mundo ficou com medo das empresas irem embora da Rússia, de tudo ficar um pouco mais difícil. Só que com o tempo a Rússia foi se adaptando e hoje em dia as coisas estão normais. Não mudou muita coisa. Не можно говорить. На одном видео у тебя где-то целый день уходит работа, да? Это зависит от видео. Вот ты говоришь два, вот которые ты делал. Монтирование или что? Да, вот монтирование, все. Да, день, целый день или два дня. Ага, да что это? А ты сам делаешь все? Все сам, да. Может быть, три дня. Это ух зависит ты. От дня. Ну ты не переживай по парковке вообще. Ты же мой гость, поэтому за все я плачу. Ele me convidou para passear por Moscou, eu queria dividir as contas com ele, né? Conta de estacionamento, conta de restaurante, gasolina. Mas ele falou que na tradição dele, quando ele chama uma visita, quem chamou que paga tudo. Então ele que tem que pagar tudo, né? Todas as contas. E aí ele não quis receber a minha ajuda. Ah, как ты знаешь? Как ты знаешь? Family, похоже. Ah, да. На английском, да? Eu não vou legendar esse vídeo inteiro, a nossa conversa, porque demora muito tempo legendar um vídeo, vocês não fazem ideia. Então eu não quero ficar em casa tendo que legendar vídeos, enquanto eu tô aqui na Rússia e posso fazer vídeos na rua, vídeos um pouco mais simples, tá? Então é uma questão de prioridade mesmo, pra mim não faz sentido gravar um vídeo de conversa em russo, e sendo que esse vídeo levaria muito, muito tempo pra ser produzido, e também para ser legendado, né? Todo o problema tá na legenda, é uma coisa que demora tempo demais para ser feita, então não vale a pena. Aí, pessoal, tem gente que pensa que na Rússia não toca música em inglês e que os russos são muito patriotas, não gostam disso. Isso não é verdade. A todo lugar que eu vou, em todo lugar que eu passo, sempre tem uma música em inglês tocando. O pessoal gosta aqui. Olha, já é a segunda loja que eu passo. O pombo não usa casaco e anda descalço na rua. Não sei como que ele não sente frio. Vocês estavam me zoando aí, né? Quando eu falei no último vídeo. Pessoal, o frio aqui é demais. Eu não consigo falar direito. Não dá pra abrir a boca direito. É muito frio. Eu vou me acostumar ainda. Não tô muito acostumado. Mas se eu estiver falando aí tudo embolado, é por causa do frio, tá? Não consigo. Ele foi ali pagar o estacionamento. Me interessa mais como tudo para o custo.
вот там нужно платить. Вот здесь, да. Интересно. За концерт. Темнокожий там. А, да? Братья. А из Нигерии, ее. Никола женщин. Наверное, из-за где-то в Африке. Aí pessoal, aqui também tem muitos estrangeiros. Bom saber que eu não sou o único aqui. Bora. Ну да, я здесь бы хотел погулять. Аленка, Аленка это шоколад. Gostei dessa rua, pessoal, muito legal. O pessoal aqui toca bastante música ali na frente. Vamos passar por lá já já. О, а Спартак это футбольный, футбольная команда. Спартак. А ты за кого болеешь? За ЦСКА. ЦСКА? ЦСКА. ЦСКА, да. О, стадион там есть, да? Sim. Pessoal, aqui é o fim da rua. A gente vai voltar e vamos andar essa rua aqui inteira, tá? Novi Arbat. О, Стари Арбат. E Novi. Пойдем? Пойдем. Aí os músicos. Vamos lá, vamos andar agora aqui nessa rua. В России не было холода, это была бы идеальная страна. Так думаешь? Ele falou que se na Rússia não fosse frio, seria o país ideal, perfeito. Aí eu falei pra ele que então, se na Rússia não tivesse frio, seria um país perfeito. Ele falou que esse é um dos motivos. Tem mais outros, né? Baquinha. Souvenir. Куда? Туда? Потом, потом, брат. Спасибо. Pessoal, aqui na rua eu percebi que tem muitos estrangeiros de pele negra fazendo, trabalhando, né, na rua, convidando as pessoas para entrar no, nos restaurantes. Já vi uns três aqui já, acabei de chegar. Tem a bandeira do Brasil ali, ó. Flag Brasília, então. Спасибо. O cara descoitou ali. А тут образование платное? Ну, есть бесплатное и платное. Бесплатное и платное. Смотри, как ты сдашь экзамены после школы. ЕГЭ, да? ЕГЭ, да. ЕГЭ, ага. Правильно, да. Это что, музей? Да. Здесь обычно проходят разные спектакли, театры. Ага. Aí pessoal, uma loja. Aqui tem o Putin, tem o Xi Jinping, presidente da China. Tem várias coisas aqui pra comprar dentro, né? Souvenirs. Depois acho que eu vou passar aqui, aqui é legal. Gostei dessa lojinha. Tisseira assim. 67 não dá pra nos dar platite. Aí pessoal, o banheiro custa 60 rublos. Tem que pagar pra usar. Gente. Se mexe no. Не знаю. На меня смотрят. Então pessoal, meu celular descarregou, o estabilizador também descarregou, tô carregando ele aqui. Aqui vai carregar. E a gente tá aqui no restaurante. Vamos comer um pouquinho aqui.
esquentar um pouco, né? Tá muito frio lá fora. E aí depois a gente vai sair de novo pra dar uma passeada aí. Pessoal, por hoje é isso. Vou finalizando esse vídeo por aqui. Da próxima vez eu retorno aí em outro lugar, talvez lá no centro de Moscou. A gente ainda não andou por lá, mas eu quero fazer um vídeo por lá também, beleza? Então, eu cheguei faz pouco tempo. Ainda tô começando a conhecer a cidade. Eu sei que vocês estão cobrando bastante aí, né, para passear. Eu vou mostrar para vocês os locais e vamos passear bastante por aí, tá? Então não se esqueçam de voltar no canal. Em breve estarei de volta aí.